Estamos na Manoa aqui, que é um centro comercial que vende de tudo. Aí tem material escolar também, a Tiazinha vai comprar o material escolar dela e eu vou mostrar aqui pra vocês o que é que ela vai comprar. E vou falar os preços pra vocês comparar. Ela tá pegando o marcador de texto. E aquele laranja ali, eu gosto de laranja. Quanto é o preço individual? Não é melhor comprar o pacote completo, não? É mais barato assim? Quanto custa um? Distrito grande, um franco. Ok. Porque ele tinha um preço. Onde é? Me dá o preço, eu quero saber o preço. Cadê o preço? Mas tem ali perto também. Da Vanca, você tinha o paquete? R$1,90. Aqui, um individual custa R$1,90. R$1,90 custa ele individualmente. E o paco com 4 custa R$7,55. Tu não gosta desses aqui por quê? Oi? Mas vem cá. Deixa eu ver as cores que você pegou. Mostra aí. Você pegou. Ah, porque ela quer só cores pastéis. Entendi agora. Pensa com a menina chique. Ok, mas aí tu tá pagando mais caro por isso, tu sabe, né? Mas tudo bem. Aí agora, o que é que você vai pegar?
E o preço tá bom, Deide? Tá quanto esse? R$7,45 esse caderno que ela vai pegar. Mostrei o caderno. Que bonitinho. Simples, ela é bem basquinha, né? Nada de desenho, nada. Pensa numa menina básica. Agora. Eu vou pensar. Concentração, ela tá se concentrando pra decidir o que vai comprar mais. Classou ou toalha a casa? Divisória pra classou? Bisonho? Ah, tirou dentro da classou. Vai bem. Não tinha bisonho. É, com esta coisa, quatro lá? Régua, essas coisas, tudo tem. Ah, isso aqui, tu tem ou tu só perdeu? Porque eu comprei um prato, né? Tem ainda. Um sobrevivente do ano passado. Cola. É, essa aqui, R$4,50. R$4,70. Mostra a cola. Cadê a cola? R$4,50. A cola. Pra vocês saberem os preços aqui na Suíça, quanto custa as coisas. Mais ou menos. Esses marcadorzinhos aqui também. Olha aqui, pequenininho. Perché mi servono quelli per quando c'ho tipo le vendite. Oh, esse aqui. Perfeito. Ó, oh, marcador pra marcar quando... Quando c'ho la verifica. Che è prova. Verifica è teste, prova, essas coisas. Ah. Aí ele custa... R$5,50. R$5,90. Esse paco aqui com esses adesivos. Pra ela marcar. Bolsa. A bolsa c'era... Ela não quer mais usar aquelas mochilas ali, né? Porque faz muito infantil. Aí ela vai com uma bolsa normal, de lado assim. Sim, mamãe, não quero que eu vou com uma coisa. É, por que não? Olha o casinho aqui que fizeram na loja. De tinta. Gente do céu, olha só o casinho que fizeram. Tudo sujo, de tinta. Será que faz parte da decoração da loja? Não penso. Nem aqui eu penso. Gente do céu, olha só, tudo riscado aqui, eu acho que podiam não, fazer. Não, foi assim, porque aí deve ter é, mas aí derrubaram em tudo quanto é lugar, é, tudo aqui, nem merece. Tu vai comprar desse também? Não só, devo vedere, porque... Devo vedere aqui. Mas pra que tu vai utilizar isso? Não, tu já tem muito. Ok, agora a gente vai pro caixa que ela vai pagar e o melhor de tudo... Que ela vai pagar com o cartão presente que ela ganhou do aniversário dela, né? Que ela ganhou e ficou ainda um saldo. Aí ela vai usar esse saldo pra pagar. Coisa boa, né? Tem coisa melhor. Isso. Ah, pegou o que agora? Caneta Bic. Ela pegou caneta da Bic. Pra prova. Que aqui também tem pra fazer prova, porque não pode fazer com aquelas que cancela. E custa R$2,50. Tá muito bom o preço. Maravilha. E é isso, acabou, né, com os comprinhos. E o vídeo de hoje é esse. Não esqueça de se inscrever aqui no canal. E até os próximos vídeos.